Amigos, falar com vocês sobre esse bodinho aqui, o Eduardo. Esse bodinho, quando eu comprei ele chegou aqui no sítio com sintomas de gripe. Ele estava tossindo, apesar de ser uma tosse esporádica, né? Mas eu já fiquei observando, porque quando eu fui buscar esses animais onde eu comprei, eles estavam assim sendo criados, expostos ao sereno e às chuvas, né? E aí eu associei a tosse do animal a uma possível gripe em função dessa condição. Aqui o nosso aprisco ele é bem fechado, 100% coberto, o piso é ripado. E aí eu decidi ficar observando porque podia ser que ele melhorasse, né? Mas aí o quadro foi evoluindo e um dia pela manhã ele tossiu e saiu secreção pelo nariz. Foi quando eu decidi consultar um amigo veterinário, expliquei para ele qual era o sintoma e ele nos indicou a terramicina LA. Eu comprei a medicação e quando foi domingo eu apliquei. Então, decorridos aí 4 dias da aplicação, o animal, na minha opinião, já está 100% curado, né? Vocês podem observar a narina bem enxutinha, né? E bastante esperto. E assim, fiquei muito satisfeito com o resultado da medicação. Muito assertiva e eficiente. Então, para esse sintoma, né, que era tosse frequente com secreção, a terramicina LA ela atuou de forma bastante positiva. E o animal hoje está aí, ó, na minha opinião, está curado. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Foi esse aqui o medicamento que eu comprei e apliquei 2,5 ml, considerando aí o peso aproximado do bodinho. E graças a Deus o animal está aí muito bem recuperado e só tenho a agradecer. Obrigado, gente. Fica aí a dica. Um abraço a todos e fiquem com Deus.